Lavadora essa aqui, ó. Uma Consul 16 kg. Quando liguei ela parece um avião. Diz que mexeu nas varas de suspensão dela, não resolveu. Então a gente vai ver como que ela se comporta. Agora tá drenando água. Daqui a pouco ela inicia o processo da centrifugação. Esse técnico foi 3 vezes na cada cliente e não resolveu o problema para ela. Então veio aqui pra gente resolver na nossa oficina, pra gente ver como é que isso aqui vai se comportar. Gente, pra você ter uma ideia, eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco como que está a mecânica dessa máquina. Tá toda danificada, destruída, com barulho. Então a primeira coisa que a gente vai começar pela essa máquina é trocar o jogo de vara. Que também pelo que eu vejo aqui, ela tem vibração nas varas de suspensão também. Isso é o que o técnico não diagnosticou na casa do cliente. Então o cliente ficou assim, desinconformado com a vida, chamou a gente até na casa dela para resolver esse problema.